Olá amigos do canal, mais vídeo para vocês. Pessoal, vou dar uma dica rápida para vocês proprietários de 30 que escuta aquele toque-toque dentro do carro e não sabe o que está acontecendo, já trocou o amortecedor e não resolve o problema. Pessoal, deem uma olhada nesse coxim, como ele está apoiado. Vocês conseguem ver que esse ferro está apoiado aqui já na parte do batente. Isso daí, quando o motor vibra, ele fica batendo aqui aquele barulho que você escuta dentro do carro, tá certo? Obviamente precisa fazer uma verificação mais a fundo para ver se é só isso, se não tem outros componentes que estão causando isso, mas isso é um fator muito importante que causa esse barulho. Então, para você que está com problema de suspensão do seu carro, um barulho, entre em contato conosco, traga seu veículo, vamos fazer uma análise e resolver seu problema, tá certo? Um abraço, até o próximo vídeo.